E aí, galera do YouTube, é Gato do Napo Gonçalo. Eu tô com esse Poco X5, cara, que simplesmente não quer ligar. O bicho não tá ligando de jeito nenhum. Já apertei aqui o botão, já segurei várias vezes e nada, não pega de jeito nenhum, cara. Olha. E já tentei até forçar o reiniciamento algumas vezes e não deu certo. Então vou tentar outra coisa aí junto com você aí, que possa ser que dê certo. Então tenta isso primeiro, antes de levar assistência, cara. Vou mostrar você o que você tem que tentar, os passos a passo, para ver se vai dar certo. Antes de tudo, deixa o like para fortalecer, se inscreve no canal que não é inscrito, que todo mundo sabe que eu paro meu serviço para gerar conteúdo para você aí, cara. Então deixa seu like para fortalecer, se inscreve no canal que não é inscrito, que eu tenho certeza que esse canal vai ajudar você demais, cara. E também comenta aí embaixo se esse vídeo vai ser bom para você ou não. Então vamos lá. Vamos lá, cara. Primeira coisa que você vai fazer, vai tentar forçar um reiniciamento nele. O que, é que você vai fazer? Você vai segurar o volume menos e o botão power. Você vai segurar aí por 5 segundos, 10 segundos, 10 segundos. Segura por 10 segundos aí, viu? Vai segurar o volume menos e botão power. Segura o volume menos e botão power por 10 segundos. Vamos lá, vamos ver se vai, se essa buchinha vai. Eu já tentei fazer isso e não foi, né? Mas eu vou tentar de novo, vai que liga, vai que dá certo. Tem que tentar pelo menos umas 3, 4 vezes aí pra ver se vai dar certo, né, cara? Pronto, ó, você vê que eu já passou 10 segundos e nada. Se não for, solta tudo aí. O que é que você vai fazer, cara? Olha, tem segunda tentativa, você vai pegar o seu Poco, vai virar ele assim, assim, ó. Vai deixar ele assim. E você, nessa região aqui, galera, olha, Poco X5, né? Nessa região aqui, ó, você vai pressionar ele, olha. Vai pressionar ele nessa região aqui, ó. Mais ou menos embaixo da câmera aqui, ó. Vai pressionar e ver se escuta algum estralo, algo desse tipo aí. Dá uma pressionada aí por debaixo da câmera pra ver se vai dar algum resultado aí, né? Pronto, pressionei aqui, vamos de novo. Volume menos e botão power. Segura aí por 10 segundos aí, vamos ver se vai dar algum resultado. Vamos ver se vai dar algum resultado. Segunda tentativa, né? Porque você pressionou, às vezes ali atrás a bateria tá solta, cara. E você pressiona ali e a bateria se conecta novamente. Acontece muito isso aí, né? A pessoa toma uma queda, a bateria solta. E aí o cliente fica quebrando a cabeça, quando vai ver é só a bateria solta. Pronto, não foi, solta tudo aí. Você vai agora fazer o que? Vai botar no carregador. Bota no carregador e vai fazer uma coisa, volume menos e botão power. Com o carregador plugado. Volume menos e botão power. Com o carregador plugado. Vamos lá agora, vamos ver se essa bicha vai dar algum resultado, né? Volume menos e botão power. Nada. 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 Nada, nada, nada. Vou fazer o seguinte, com ele plugado aí, vou pressionar aqui de novo, né? Aqui, é. Aqui atrás, por aqui por baixo. Vamos ver se vai dar algum resultado. Se não for, vou abrir essa bucha. Vamos ver. Nada, nada, nada. Nada, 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 nada. Nada, tá vendo? Nada. Vamos lá. Vou tirar aqui o fundo dele, porque eu tô achando que esse aparelho tomou uma queda, né? Vou tirar aqui o fundo dele. Vou pegar aqui a espátula. Tá meio já solta essa tampa, galera. Deixa eu ver se entra aqui, vó. Tá meio já solto aqui, ó. É, vamos lá, vamos ver como é que tá aqui dentro. Essa é a última. Olha, tá solto já, ó. Ó. Oxê. Ave Maria, ó. Tudo sem parafuso. Ó, tá faltando parafuso todo, galera. Faltando tudo. Tem três parafusos que o cara colocou. Vamos ver como é que tá aqui dentro, né? Botar aqui, tirar aqui. Pronto, a bateria fica embaixo dessa mantinha aqui. Olha, tá vendo? Solta a bateria, galera. Olha, solta. Bateria solta. Última tentativa. Tem ver se tá solta aí, né? Ou ele derrubou, ou alguém de má índole deixou solta aqui, né? Vamos ver se vai ligar. Botar no carregador primeiro. Vamos ver se vai dar algum resultado aqui no carregador. Olha, vibrou da minha mão. Pareceu nome Poco. Cara, a bateria solta, mano. Ou o cliente derrubou, ele levou em algum lugar e o cara deixou a bateria solta. Uma coisa ou outra, né, velho? Se for que levou em algum lugar, a bateria ficou solta, e aí é osso, né? Complicado, né, galera? Complicadíssimo. Bom, vamos esperar se ele liga todinho, se ele mostrar carregando aí normal. Olha, 34%, velho. Era isso mesmo, velho. Bateria solta, galera. Galera, chegou até aqui. Deixa o like para fortalecer, se inscreve no canal que não é inscrito. Deixa, se você puder também, né? Manda o pix, contribuição, o pix do canal, tá na descrição do vídeo aí. Muito obrigado mesmo e olha o que aconteceu aí, né? Você vê, então, cara, tem que ser, você tem que levar seu celular em pessoas de confiança, né? Pra coisas assim não acontecerem, né, pô? Complicado, né, isso aqui, né? Complicadíssimo. Díssimo mesmo, bem complicado mesmo, né, cara? Tá ligando normal o celular, tava em 34%. Tá vendo aqui, ó? Ligando normal. Umas coisas dessas deixa a gente revoltado, porque isso aqui
queima a gente da área, pô. Queima a gente que tá nessa área aqui da manutenção, pô. Sei lá, ligando de boa, galera, olha. Bom, galera, o vídeo foi isso aí. Espero ter ajudado vocês. Comenta aí embaixo, né? Tamo junto sempre. Se inscreve no canal que não é inscrito. E é nóis. Valeu.